Mas você sabia que existe um jogo que muitas pessoas jogaram antigamente, principalmente nos cartuchinhos piratas de Nintendinho? E o nome dele é Battle City. E ele tá ganhando um port para o Master System. A gente vai rodar ele pelo EverDrive Pro no Mega Drive. Você confere agora na... Estamos aqui no EverDrive Perfeito Pro do U Colecionador. E o port dessa vez é o Battle City para Mega Drive. Perdão, para Master System em 2023. Então a gente vai ver. Essa é a segunda demo que foi lançada desse game, tá? A primeira demo, ela estava exatamente com... sem a música, né? E os caras adicionaram a música, tudo bem, tudo bonitinho. Então vamos ver, aparentemente o negócio já tá pronto, tá? E eu queria até fazer um apelo pros programadores, pros criadores desse rolê aqui. Porque assim, cara, um jogo desse não pode passar batido pro Mega Drive. Colecionador, mas já existe Battle City pra Mega Drive e tal. Inclusive, para EverDrive Pro, o Crix, ele chegou a lançar uma versão pra você poder jogar online. Isso logo no lançamento do EverDrive X7 e tudo mais. Né? Só que essa função ainda ficou um pouco escassa, porque quando foi lançado, poucas pessoas tinham um EverDrive X7, né? E depois que foi lançando o EverDrive Pro, poucas pessoas se interessaram em fazer esse tipo de esquema, né? Mas tudo bem, a gente tá aqui pra isso. Agora que o Master System tá ganhando uma versão dessa, é bem legal. Colecionador, aonde que eu consigo baixar esse jogo? Ele já tá completo? Não, ele não tá completo, tá? Na verdade, eu nem sei se ele está completo. Mas eu acredito que não, porque a versão 2 é a revisão 2 aqui. E eu acredito que nessa versão aqui, os caras simplesmente adicionaram as telas, né? Adicionaram poucas telas e a musiquinha. Essa é a primeira vez que eu tô jogando. Se aquele infeliz matar minha base ali, já era pra mim. Matamos aqui, né? Mas antes de eu falar pra vocês, ó... pontuação legal, boa, faz barulhinho da pontuação, não é igual, mas é próximo. Tem que tocar a musiquinha. Lembrando que não dá pra pausar, olha que interessante. Na verdade dá até pra pausar, mas pra pausar tem que ser lá no... No EverDrive Pro, porque o Master System não tem um start no controle, né? Estouramos todo mundo no rolê. Eita! Ao vivo é assim mesmo, pai. Quem que espirra na gameplay, mano? Cara, eu sou ser humano. Tá pensando, não, nós é diferenciado no rolê, mano. Confia. Eita! Ó o borracha ali, ó. Vamos ali, ó, reforçar aqui o rolê. Boa. Eita, confia. Espirrando ao vivo é assim mesmo. Eles estão emocionados. Põe espirro no... põe saúde no comentário, fi. Ai. Boa. O jogo ele não tem som, tá? Não tem musiquinha. Eita. Ao vivo é assim mesmo. Vai na pontuação. Cara, tá muito fiel, eu acho que não tem bugs, não tem nada, né? Antes eu queria lembrar pra você que é novo aqui no canal, tá me acompanhando, se inscreve no canal, deixa seu like, porque isso me ajuda demais. Claro, é só se você quiser. Considere se tornar um membro ou então ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador, beleza? Então vamos que vamos aqui, ó, nas atividades do canal. Mano, eu acho que eu peguei uma gripe aqui, pai. A gente vê aqui, ó, mais uma vez o jogo aqui, ele tá funcionando, cara. É um port, tá bem fiel, não tem muito, esse jogo não tem muito mistério, assim, sabe, de você dar programação, tá ligado? Acho que é os tanquezinhos se movimentando, o cara pegou os sprites ali e botou pra rodar no Master System e foi sucesso. Comunidade venceu, comunidade ganhou nessa daqui. Eu acho que o Master System, ele tá muito carente de jogos que a gente precisa... ports, né? Apesar do Master System ser totalmente um videogame bem limitado, tal, né? Eu acho que falta ainda uma atenção maior da comunidade em fazer títulos para ele assim.
Mas o pouco que a gente tá vendo, o pouco que ele tá entregando aqui, mano, já tá sensacional, porque não tem, né, mano? A comunidade do Master System tá bem carente, né? Mas, assim, por mais que a comunidade do Master System tá carente, fi, você tem que ver a do Super Nintendo, que nem jogo não lança, né? Até a do Master tá ganhando revisão braba aqui, e a do Super Nintendo nada. Só sai hack de Mario, Donkey Kong e Metroid e futebol pra Super Nintendo, né? Agora pra Mega Drive a comunidade tá bem ativa, né? E tá funcionando perfeitamente. Três telinhas, eu não sei dizer se tem todas as 50 e tal, não joguei de dois também pra testar, pra ver se tem um desempenho legal. Só que assim, quem quer jogar a versão do Master System, né, tá disponível lá no Discord O Colecionador. Então você entra lá no nosso Discord, né, ou no O Colecionador grupo Facebook, você pode ir lá também, que a ROM vai estar disponível lá para você baixar. Inclusive vou até deixar na descrição o site dos desenvolvedores que estão apoiando, estão construindo esse projeto aqui, porque é bem legal também você dar um apoio pra galera que tá ajudando a somar na comunidade, e aí todo mundo ganha nesse rolê, tá ligado? Eu lembro que eu joguei isso aqui muito no Nintendinho, quando eu tinha uns 8 anos, 7 anos, quando eu ia pra escola, tá ligado? Então coisa de 20 e poucos anos atrás, eu jogava isso aqui, porque assim, porque eu não tinha opção pra jogar, né? Na verdade não tinha nem videogame, né? Os poucos videogames que eu tinha, eu explorava ao máximo jogar. Battle City é um jogo que é bom, não é ruim, só que o mundo hoje em dia meio que não joga mais ele. Inclusive tem versões ainda melhoradas, feitas por fãs, né? Existem versões hacks desse jogo também, que os caras faz bastante loucura. Só que isso é lá no Nintendinho, no Master System ainda tá engatinhando. Chegou o port agora, pode ser que futuramente os caras lancem alguma ROM hack, né, alguma coisa nesse sentido para a comunidade do Mega Drive. Bom, essa daqui é a revisão 2, tá? Pelo menos 4 telas estão funcionando perfeitamente. Nossa, eu peguei uma gripe das brabas, põe gripe no comentário. E aí, a gente vê que o jogo tá funcionando. Pô, faltou uma musiquinha aqui, mano. Se desse para colocar uma musiquinha, né? E eu faço até um apelo pros programadores. Se alguém conhecer o programador que tá fazendo isso aqui, pede para ele fazer uma versão de Mega Drive com suporte a MSU. Por quê? Porque a gente vai conseguir jogar essa mesma versão, só que no Mega Drive, via MSU, né? Tocando a música que a gente quer, desbravando, né? Colocando até fazendo umas artes. Eu acho que nada se cria, tudo se copia, né? E quando a gente vê um trabalho bem feito, a gente tem que elogiar, porque é um jogo que é legal, eu curto pra caramba esse jogo, gosto demais, e eu gostaria muito de ver outras versões desse jogo, principalmente uma versão MSU, e a gente rodando através de um Everdrive de Master, um Everdrive Pro, Mega SD ou emulador mesmo, né? Eu acho que a comunidade só tem a ganhar, né? Então tá aí, 5 telas funcionando perfeitamente. Jogo Battle City sendo portado para Master System. Eu acho que não foi um grande desafio. Não sei se essa versão tá completa, mas futuramente eu pretendo trazer ela em live. Vou descobrir se essa versão ela é perfeita ou não, tá? Então, emoções fortes podemos sentir. Assistiu o vídeo até o final? Digita a palavra tanque no comentário, que assim eu vou saber que você é um borracha, combatente de guerra e tá junto comigo. Ó, não se esquece de ver os últimos vídeos do canal, os cards estão na tela, principalmente acompanha esse vídeo aqui, ó, que tá simplesmente sensacional, tá? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo! Uhul!